Alias Pictures. Come, come, é. 00 Come, come, é. O espião que amava os biscoitos. Esse caso é um grande problema. A coroa de biscoitos. Alguém roubou a coroa de biscoitos. Mas quem? Fui eu. Nisso, graças ao meu destruidor de biscoitos maligno. Somente o melhor agente secreto pode impedir o plano maligno de Lady Finger. Infelizmente, ele não estava disponível. Então chamaram. Meu relógio. Alô? 00 Come Come. Se quer entrar no covil da Lady Finger, use o painel de controle. Certo. Painel de controle. Tá bom. O que me fazer agora? Escute com atenção. Aperte o botão verde e depois... Botão verde. Entendi. Ei, não funcionou. É mim ser atingido por uma galinha brava. Espera, e preste muita atenção nas instruções. Você vai apertar o botão verde só depois de apertar o botão azul. Depois? Por que não disse isso antes, moça? Tá bom, entendi. Melhor me explicar pra mim de novo. O botão verde é depois do botão azul. Tá bom, isso significa que o botão azul vem em primeiro lugar. Aí, o botão verde. Oh, céus, oh, céus, oh, céus, oh, céus! Ai, não! Oh, não! Outro portão! Não tem botões! Certo, o que me fazer? Ouça com atenção! Aperte o interruptor verde depois... Interruptor verde, entendi. Tá bom. Qual é a das galinhas? Parece que não me ouviu. Aperte o interruptor verde depois de apertar o interruptor azul. Essa palavra de novo, depois. É verde depois do azul. Tá. Me lembraram o que isso significa. Significa que o azul vem primeiro e depois o verde. Oh, céus, oh, céus, oh, céus. Oh, oh, oh. Não! Não tem botões nem interruptores! O que me fazer, moça? Ouça com atenção! Com atenção! Mim devia ter adivinhado. Você vai puxar a alavanca verde depois da banca! Alô? Moça inglesa Madonna, onde você foi? Mim vai puxar a alavanca. Espera um pouco. Mim lembrar de algo? Quando Mim vai primeiro na alavanca verde, Mim sempre será atingido por galinhas. É o que a moça disse. Verde depois do azul. Ou seja, a alavanca azul e aí a alavanca verde. Zero, zero, come, come, mas como? Mim ouvir, Mim lembrar e Mim saltar. Deixa o biscoito cair. Zero, zero, come, come. A coroa de biscoitos agora está segura para sempre. Espera um pouco. Essa coroa é feita do que mesmo? Carambola! O espião que amava os biscoitos. Em breve, num cinema próximo a você.